Cambada, beleza? Aqui quem fala é o Ícaro, trazendo pra vocês mais um colecionário. Hoje eu vou fazer pra vocês um vídeo um pouquinho diferente do que costuma ser, tá? Não vai ser um review de uma peça em específico, é mais pra trocar uma ideia com vocês mesmo, pra ter uma noção do que vai aparecer aqui depois no canal. Então, como eu tinha prometido pra vocês no vídeo do Vegeta, do Super Vegeta, eu tô mostrando pra vocês todos os itens que eu tenho da coleção SH Figuarts do Dragon Ball Z, né? Qual que é a ideia? Eu vou mostrar pra vocês os itens que eu tenho na coleção e vocês vão dizer pra mim nos comentários, na página do Facebook, seja lá onde for, qual vai ser o próximo. Tá, pra ficar um negócio mais dinâmico também, pra vocês interagirem um pouco mais também. Então vamos lá, eu vou mostrar pra vocês desde o primeiro que eu comprei. Então, ó, o primeiro que eu comprei foi esse Vegeta aqui, ó, Super Saiyajin da versão da saga do Android, tá? Dos Androids, né? Foi o primeiro Vegeta que saiu na coleção da SH Figuarts, só que essa já é uma versão de relançamento, tá? É o Premium Color, tá? É a escultura do primeiro Vegeta, só que é um relançamento já, tá? Que o outro já tá muito caro, nem ferrando que eu consigo. Foi o primeiro SH Figuarts que eu consegui pra minha coleção, tá? O segundo foi esse Gohanzinho ali, ó. Com a capinha, tá vendo? Do Super Saiyajin 1. Ele é da saga Cell e ele tá na versão mangá, ó. Tá vendo que a faixinha do meio do corpo dele, ele tá vermelha? Vermelha, marrom, sei lá que cor que é aquilo. Ó, e ele não tem tanto sombreamento no cabelo também que nem esse Gohan, por exemplo. Tá, então ele é o primeiro Gohanzinho que eu consegui da saga Cell. Eu gosto muito dele também. O terceiro que eu consegui da coleção foi esse cara aqui, ó. Foi esse Goku Awakening aqui. Eu gosto muito dele, cara. Eu não sei se ele é a minha figura favorita da coleção, mas é um dos... Tá vendo? Ele tá com a articulação do corpo novo já, do SH Figuarts. Tá com a roupa tudo estourada, da minha saga favorita, da saga Frieza. Depois que ele transforma o Super Saiyajin pela primeira vez. Muito bacana esse Goku. Depois desse Goku, eu dei uma extravasada, digamos assim. Eu comecei a focar nessa coleção, e aí eu comecei a ver quais estavam mais baratos e comecei a pegar tudo. E aí, o que aconteceu? Eu peguei dois de uma vez só. Eu peguei o Pico... Também na cor mangá. Esse Piccolo é lindo demais, cara. As posições que ele pode fazer. A capa dele, a expressão dele. Apesar de ser uma figura antiga também. Não é nem relançamento esse daí. Ele é lindo demais, cara. Eu gosto muito dele. E também veio junto o Gohan. Esse Gohan Ultimate aqui. Mystic, chame como você quiser. Os dois eu peguei juntos. E aí, depois desses dois, eu extravasei de novo e comprei quatro ao mesmo tempo no fim do ano. E aí veio junto no pacote o Vegeta Blue, ali no fundo, o Vegeta Super Saiyajin Blue, né? Da saga do Dragon Ball Super, da saga do Black, do torneio do sétimo contra o sexto universo. O Trunks também veio junto nesse pacote, o Super Trunks. Se a câmera quiser focar, obrigado câmera. Tá? Ele é o Super Trunks da saga Cell, depois que ele sai da sala do tempo. O Golden Freeza também veio junto no pacote. Esse Freeza não para em pé nem ferrando. Tá vendo que eu pus o rabo dele apoiado no Vegeta ali, ó? Também veio junto no pacote. E o quarto item que veio nesse pacote do fim do ano foi esse Trunks aqui, ó. É um relançamento do primeiro Trunks também. O Mirai Trunks, no Trunks do futuro. Também é uma versão repintada do primeiro que lançou. Porque o primeiro já deve estar uma fortuna também hoje em dia. Aí depois desses caras... No começo de 2017, o primeiro que eu comprei foi o Bills. Aquele rapazinho ali que eu gosto muito também. Eu acho ele praticamente perfeito, tá? Ele tem só um pontinho negativo, mas eu não vou falar aqui. Se eu falar aqui, não vai ter review dele, não vai ter graça review. Então, eu vou deixar pra fazer isso no vídeo dele. Depois do Bills, eu peguei esse Gohanzinho aqui, que foi o primeiro review de SH Figuarts que eu fiz no canal pra vocês, né? Ele é a versão Battle Damage, né? Que eu gosto muito também, apesar dele não ter sangue, não ter essas coisas na linha da SH Figuarts, eu acho ele muito bacana também. E depois do Gohan, também já tem no canal também, eu peguei o Whis, né, que vocês estão vendo ali com aquela cara de feliz dele, e o Cell,
que veio junto também no pacote. Já tem o review no canal pra vocês também. E o último, como vocês sabem, é o Vegeta, né? O Super Vegeta, o último review que eu fiz pra vocês. Foi a minha última aquisição. Eu gosto muito dele também, ele tá entre os top aqui também. Depois eu vejo qual que é o meu favorito, qual que não é, mas enfim. Esse aqui foi o último que eu comprei. Então, como eu tinha dito no começo do vídeo, é um pouquinho mais curto mesmo esse episódio do colecionário, tá? É mais pra trocar uma ideia com vocês, pra mostrar o que tem na minha coleção, o que tem pra mostrar pra vocês ainda. Você pode ter certeza que algum dia vai ter o review de todos eles no canal, tá? Mas, caso vocês queiram escolher, tá aí. Fiquem à vontade, o que vocês colocarem nos comentários do vídeo ou na página do Facebook, eu faço pra vocês. Vocês estão vendo que é uma coleção linda, né? É muito bacana essa coleção. Faz pouco tempo que eu comecei a colecionar ela, mas eu já viciei, já tô fazendo ela crescer. Já toda peça que tá saindo aí de relançamento ou peça nova que eu gosto, eu tô pegando. Menos aquele Xenoverse lá, o Trunks do Xenoverse, aquele Hero. Pra mim não fez diferença nenhuma ter aqueles até agora, então eu não fiz questão. Tem, claro, alguns que eu não consegui pegar, que eu quero muito. O Goku Super Saiyajin Blue, Goku com cabelo preto normal, o Kuririn, Android 18, 17, o Frieza na forma final, não sendo esse Golden, sabe? Tem muitas peças ainda que eu tô correndo atrás e que algum dia eu vou dar um jeito de colocar na coleção e vou fazer review pra vocês, tá? Então é mais ou menos isso, é mais pra trocar uma ideia com vocês mesmo. Espero que vocês tenham gostado aí de ver como é que tá a coleção. Futuramente, se ela for aumentando, eu vou mostrando pra vocês como que ela vai ficar. Até talvez algum dia a gente ter todos os personagens aí de Dragon Ball, Dragon Ball Super. Eu sei que isso não vai acontecer, mas sonhar não custa nada, né? Enfim, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, um pouco mais simples. Deixa aquele dedo torto aí pra ajudar no canal, tá? Se inscreve, compartilha, manda pra todo mundo que vocês conhecem aí. E a gente se vê numa próxima.